Salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para nosso último episódio da nossa série de Atemporal, tá? Quem curtiu a ideia dessa série que foi viajar entre tempos, comenta agora pra mim, hashtag Atemporal, pra me saber quem curtiu de verdade, tá? Porém, galera, como estamos no último episódio, todo mundo sabe que qualquer ação tem uma consequência. E a nossa consequência por ter viajado pro futuro e pro passado foi simplesmente ter criado o paradoxo do tempo. Esse paradoxo, ele basicamente juntou todo o ano que a gente foi em somente um tempo. Mano, tá uma bagunça. Se a série tá uma bagunça, o ano que a gente vai hoje vai ser uma bagunça extrema, tá? Então já quero avisar que por culpa de todos a gente, todos nós três, a gente criou... O que vocês estão fazendo, mano? Eu não tô entendendo, velho. Tá, tô sentindo idiota dando esse... Eu tô caçando uma formiga, e você? O que o Rick tá fazendo também? Não entendi não, velho. Tá dando igual trouxa aqui, velho. Eu não aguento não, Zex. Essa skin do Rick aqui me lembra muito ele, de verdade, mano. Olha a carinha do Zex. Lembra é muito igualzinho, gente. Ele é monocelho, ele é tudo... É estranho. É porque o Rick é tudo estranho, mano. Mas seguinte, como a gente vai pro paradoxo no tempo, a nossa skin também tem que ser do paradoxo. A minha, ó, tá toda juntada. A gente juntou tudo que tinha pra juntar dos anos que a gente foi e ficou basicamente assim. É verdade, juntamos tudo. Poxa, do Rick era só... Olha. Não é, mas... Não é. Esse aqui é com parece preguiça. Parece mais a discoteiro, né? Esse aqui ficou com preguiça de fazer. Ele é com preguiça. Não, e colocou só um braço forte, olha lá. Você que ficou, você pegou a skin completa e só aí. Não, eu coloquei toda junto. Deixa eu ver a tua, Zex. Deixa eu ver a tua. Tá, eu vou tirar. Tan. Ah, do Zex ficou melhor que a nossa, Rick. Ele realmente fez uma skin. Eu gostei mais da minha. Ah, não sei. Vamos deixar o pessoal comentar qual skin ficou melhor. A minha, do Zex ou a do Rick. Então tá, galera. Vamos lá. Pra você que não acompanhou o último episódio, a gente finalmente terminou de fazer tudo que tinha pra fazer. E fomos para o ano tipo 6, que era o ano 802.701. E nisso, descobrimos que pra gente fazer o paradoxo do tempo, a gente ia precisar ter... Os ativadores sem ter usado, limpo, completo, entendeu? Ah, isso é verdade, a gente ficou meio com raiva, né? A gente ficou meio com raiva nisso. Mas, ó, a gente separou certinho, o Zex e o Rig foram em cada anos pra conseguir pra mim as coisas. Vocês pegaram de qual, gente? Qual que faltou pra gente pegar? Qual que vocês pegaram? Ó, eu peguei do ano 200... Nossa, meu Deus, 205 mil e o do 65 mil. Boa, meu querido. E você, Igor, só que você pegou? Eu peguei do ano 2037 e do ano 8.201. Bom, então, pelos meus cálculos, vai faltar somente um, né? Pra gente que fazer tá orando tudo. Aqui, ô? Eu tô esperando você trupar pra ver o negócio, é. Cadê você? Tá me encarando, velho? Quer brigar? Quer brigar? Tô esperando ele dropar no dropa. Aqui, ó, toma. Tá, temos 3 e com 2 do Rigops, temos aqui 5. Boa. Aí, colocar TNT aqui, explodir. Vai faltar só mais um. Vamos lá pro seu laboratório. Eu lembrei de um negócio aqui. Que negócio? O Zex, você vai parar de colocar TNT no mapa? Eu acho que eu lembrei do meu que eu sei. Então. O que vocês lembram, gente? Bem passado. Ah, lembrei também agora. Lembrei também agora. Só quem lembrou quando o Zex colocou e explodiu o mapa de Animais Fantásticos. Não. Vou comentar agora. O pior que eu lembrei disso. Eu lembrei disso também. Tá, gente, ficou faltando só ativador do ano de 2030, só que isso é craftável. Precisamos de redstone. É? Redstone. Como que é redstone? Oxi. Como que eu consigo dar redstone? Oxi. Tá, craftei. Agora acho que eu tenho tudo pra fazer, mano. Deixa eu ver certinho aqui. Boa. Vai faltar só isso daqui, ó. Oh, agora vamos fazer o paradoxo do tempo pra gente finalizar a nossa série. Pronto! Olha aqui como é que fica. Eita. O negócio. Deixa eu ver. Meu Deus, parece todo colorido, parece um arco-íris, mano. Parece a nossa skin, tudo junto. Olha aqui, Regobs. Não, não parece, não. Bonito. Gente, por que ele quer me matar? Eu não vou falar pra vocês, não, mano. Vocês ficam brigando todo. Olha lá, olha aqui. Enfim. Ainda morreu, hein? Na próxima série vai ser MMA. Aí vai ser vocês brigando nela. Pra ver quem que ganha. Eu ganho, né? Obviamente. Até hoje o Rick não me matou. Nossa, vai deixar isso aí, Rick? O que ele fala? Olha, eu ia dar comando aqui. Oh, sem comandos. Tá, galera, vamos lá. Voltar pros 65 mil anos atrás, pra gente precisar domar aquele T-Rex, lembra? Não é aqui, volta. Ai, meu Deus. É esse aqui, eu acho. Deixa vai eu ver. Vai demorar, hein? Vai demorar. Não é aqui. Ou é aqui? Não é aqui também, volta. É? Não é aqui, não. Não sei que a gente não tirou. Eu acho que a gente tirou, hein? A gente tirou. Tem TNT, Zex, pra gente fazer outro, então? Tenho. Pega aí, que eu vou ali pegar o ativador. Tá, eu vou explodir só um pouquinho, só essa área mesmo. Você não juntou os ativadores? Não, mas a gente tinha... Zex, o que tá fazendo? Vai explodir tudo, Minecraft! É só um, idiota! Tá, vamos ver se vai isso daí. Tomara que vai e foi. Não tô entendendo esse cara não, velho. Eu não tô entendendo esse cara não, velho. Foi, vem, gente, vamos lá. Vamos voltar lá pra gente domar os dinossauros. Aqui e foi. Vai, boa.
Tá, vocês lembram que pra gente domar esses dinossauros, a gente precisaria de um cajado, né? Um cajado relâmpago. Você lembra que a gente conseguiu também na Idade das Trevas, né? Cajado relâmpago. Conseguiu, mas foi... Ah, é o Rick... Ele tava assim, o Rick falou três palavras no vídeo e foi embora. É, ele não conseguiu entrar naquele dia. Mas, ó, o negócio é, a gente precisa... Depois a gente perguntou, Rick, por que você tá assim? É, tô vendo o vídeo. É, então! Não, ele falou que tava mexendo no celular, Zex. Mentira. Verdade, verdade. Olha lá. Eu não vou te falar nada. Aê! E conseguiu. Olha, domou. Você me devolve, eu vi que você pegou lá. Você fez o quê? Não, o idiota do Zex. Eu domei o dinossauro, ele foi o robô, mas relaxa. Eu vou pegar outro aqui em cima, aqui, ó. Pega pra você isso aí. Pega também, Rick, pra você pegar um. É qual o portal que eu não sei. Oxi, é o que a gente acabou de fazer, bobo. Tampou ali, Rick, vem cá, eu quero testar um negócio. Rick, vem cá. Chega pertinho de mim. Cadê, mano? Cadê os dinossauros? Sumiu todos, Zé. Cadê? Que isso? Olha aí, pode parar de brigar aí? Pode parar de matar dinossauro? Mas eu tô todo que eu te dei TP agora, você é besta? Pronto, peguei o meu aqui agora. Agora eu peguei aqui o Communicator e agora eu posso domar o meu T-Rex. Vai, T-Rex, ataque! Ataque, T-Rex! Ele não tá atacando, Zex. Vai cagar aqui. Eu tenho que mandar ele atacar. Tá, eu vou mandar ele teleportar. Mandei ele atacar. Tá, eu vou falar pra ele me seguir. Me siga. Ah, os dois é meu, Zex. Mandei ele atacar. Ah, você pode controlar os meus também. Eita! Óbvio, é óbvio. Eles gostam mais de mim do que você. Eu sou o verdadeiro dono. Olha isso aqui, Zex. Cadê o Rig, mano? Faltou só o Rig. Rig, tenta domar aqui, ó. Vem cá, Rigobs. Corre, Rigobs. Dá pra você subir em cima dele. Mano, que da hora, velho. A gente domou um dinossauro. Bora botar uma corrente. Ah, eu tô meio lagado. Bora. Vai precisar de um Rig, né, mano? Pode ser só nós dois. Cadê o Rig? Sobe em cima dele aí, ó. Aperta o botão. Aí, ó, monta aí. Aê! Boa! Uhul! Vamos lá, rapaziada. Uma corredinha aqui, a última corrida da série. Nessa direção. Todo mundo aqui? Todo mundo parado? Ainda bem que dá pra entender com o Rig fala. Ok, vamos lá então. Ah, nem adianta. Será que você foi de pilantra? Vai, trouxa! Morreu o dinossauro! Bobo. Enfim, cadê você? Vinha pra cá. Puxa. Vocês estão lagados ou é impressão minha? Acho que ele traiu um lugar. É uma pressão sua. É, eu tô vendo essa escalada aí, não falando nada. Tudo bem. Tá, vamos lá, rapaziada. Agora a gente já domou o dinossauro. Vamos tentar levar ele pro nosso ano? Bora. Vamos lá, pega um aí. E vamos lá pra gente voltar pro nosso ano. Eu vou pegar isso aqui, ó. Aqui. Vai, eu vou entrar com ele. Bora. Será que tá pra... Cadê o outro? Aí, não tem como entrar, ele é muito grande. Aí não entra, mano. Ferrou, véi. Não, tem que travar aqui. Peraí, eu acho que tem como guardar o dinossauro. Deixa eu ver. Ai. Você quase me matou. Ah, Zex, eu guardei o dinossauro. Como que você guarda o dinossauro? Ele guardou numa pedra. Eu guardei numa pedra. É virar fóssil? Aham. Fossilize? É, mano. É você coloca ele em fossilize. Você vai transformar ele em bloco. Mano, que da hora. Deixa eu voltar pra terra agora. Vem pra cá. Vai, coloquei aqui e um fossilize. Ah! Nossa, que doideira, hein? Foi. Ô, Alex, você fazendo isso aí, você vai causar um paradoxo. Já causei, a gente já causou o paradoxo faz tempo, fei. Que zica, irmão. Eu trouxe pra cá, ferrou. Verdade, né? Tá, eu vou guardar aqui então e vou deixar fossilize. Perfeito, meu querido. Vamos lá, rapaziada. Vamos entrar no paradoxo então? Preparados? Bora! Vai, quebra aqui, Zex, no TNT, esse mundo aqui, por favor. Aqui, ó, mas esse daqui vai ter que ser uma explosãozinha aqui, ó, maior. Tá, coloca ela aí. Não, não precisa não! Não. Ah, não vai subir agora, Alex. Mano, o Zex é muito jumento, ele aí, ó, pague com suas palavras, Ziggy. Vai. Pronto, agora entra nele, vai, paradoxo. Entrei. Boa! Aí, entra, meu... Meu Deus, Zex. Parece a cara do Ziggy. Meu Deus. Zex travou tudo ali. Boa, Zex. Tá, deixa eu colocar aqui então um bloco. Desconect. Perfeito, Rig, eu vou de dinossauro pra cá, mano. Vai que tem alguma coisa diferente. Caramba, seu dinossauro é brabo. Tá, galera, o negócio é o seguinte. Como a gente tá no paradoxo do tempo, a gente meio que juntou todos os anos que a gente passou em um único ano. Se você reparar, tem aqui o do ano que a gente acabou de sair, que foi o 802. Pra cá tem a Idade das Trevas. E aqui, lá na frente, tem aquele do gelo. Vocês lembram do gelo? Sim, é tudo misturado. Ali atrás também tem um de 65 mil anos atrás. Basicamente é isso. O que eu queria saber, Rig, é se tem sim ou não os bosses desse ano. Sei. Ô, Alex, aqui em cima tem uma torre, tem um bloco vermelho em cima dela. Aonde você tá? Dá TP. Tá, aqui ó, te encontrei, tô aqui a parte de você. Aqui ó, olha pra onde eu tô olhando. Tá, acho que eu tô te vendo. Não, não é você não, cadê?
Tem um bloco. Aqui, dá TP. Tô chegando, tô chegando. Aqui, ó, encontrei. Cadê você? Aqui, ó, tá vendo aquela torre ali? Tem um bloco vermelho. Então, mas aquele ali é o mini boss, Ig. É? Da Idade das Trevas. Ah, é. Eu não sei. É, rapaziada, eu acho que o que a gente vai encontrar nesse paradoxo do tempo nada mais é do que todos os bosses que a gente já enfrentou em um único local. Todos eles, juntos, ao mesmo tempo. Entendeu? Acho que é isso mesmo. Eu acho que não tem mais o que fazer. O negócio é, vamos sair daqui. Será que tem como reunir todos eles? Será que tem como reunir? Nossa. Você viu que o portal tá quebrado, né? Não. Que? Não tá não, Rigue. Cadê o portal? A última vez que eu vi ele, ele tava assim, portal, sabe? Tava só a bedrock. Tá, eu vou transformar aqui, igual, peraí. Aqui, tá aqui, eu tô aqui no portal. Tá no portal, né? Tá, eu vou tentar voltar em você. Mano, eu jurava que a gente ia ficar preso nesse mundo aqui. Peraí que eu tô voltando, cadê vocês? Cadê vocês? Relaxa que eu vou explodir o portal aqui, vai. Não, não explode não, tamo chegando. Onde vocês foram? Aqui, vai. Foi, pode voltar. Foi mal. Pode voltar. Oi, o Henry Danger aqui, velho. Ei, deixa. Rapaziada, eu acho que a nossa missão se encerrou por aqui. No paradoxo do tempo, a gente não vai encontrar nada mais além do que a gente já enfrentou. Basicamente é tudo junto, o que a gente já viu na série inteira, tá? Então pra você que não viu, não sabe muito bem o que aconteceu, volta lá nos últimos episódios pra você saber certinho, tá? Então vamos voltar pra Terra. Vem pra cá. Vamos. Vem pra cá. Foi. Todo mundo aqui? Todo mundo pro lado? Sim. O Henrique mandou acende no chat. Boa. Tá, deixa eu pegar aqui. Vou transformar o meu dinossauro em dinossauro normal. Devolve! Zex! Enfim, galera. Tô escondido. Com essa visão... Finalizamos essa série que foi muito louca, muito bagunçada, até porque é o único mod que a gente fez, querendo finalizar, né? Se você curtiu essa ideia da gente fazer meio que minisséries, terminando em um só mod, focando nele até zerar tudo, tá? Comenta pra mim agora, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho que é muito importante pra eu saber se vocês curtiram ou não essa ideia de trazer minisséries. Não explode esse mapa, pelo amor de Deus, vai lagar tudo Minecraft, gente. Não faz isso. Ele fez. Então é o seguinte, galera. Eu moro nessa aí. Fui.